Só joga o Ainda. É a tropa do Ainda, tá? Assim, todas as viagens. Daqui a pouco vou te apresentar junto. Eu vou começar a mostrar pra vocês que vai comer mais do que eu. Para com isso, cara. Impossível. Vou começar a mostrar. Porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão aqui. Eu só quero o leve da vida pra te levar e o tempo parar. É a sorte de levar a hora pra passear. Vem cá, você já conhece esse meu jeito de chamar pra vida, né? Pra brincar. Olha a idosa. Ó. Falou que dormiu elegante, né, Cindy? Ó. Só no cetim. Vou te contar, viu? A véia saci. You can count on me like one, two. Olha, gente, a minha árvore. Sem nada. Vou começar hoje, ó. Lá fora tem caixas, tem aqui. Começando a casa, eu vou arrumar, ó. Comecei ali, vou arrumar, ó. Tá tudo aqui, ó. Pra arrumar a minha árvore, ó. Ó, eu estou indo aqui pra fora. Olha as caixas, ó. Tudo aqui, olha. Adoro essa... Vovó, ó, ó, vou começar a arrumar. Boa tarde. Andréia Nóbrega! Obrigada! Como você é linda! Prazer estar aqui na sua casa. Prazer muito obrigada por nos receber. Imagina! Minha bênção se derrame até mil gerações, tua família e teus filhos, e os filhos de teus filhos, que a bênção.